Ter direito à folga em data religiosa, pode, deve ou nada a ver? Fundo verde. Foto de José Anchieta. Ele é branco, tem cabelo e barba grisalhos e usa camisa listrada. Ilustração de uma mulher branca, um homem negro e um homem branco. Pode, considerando a lei. Não existe nenhuma norma que obrigue o empregador a liberar do trabalho a empregada e o empregado por causa de data religiosa. A exceção é para os feriados previstos em lei que coincidem com datas religiosas, o que é bem comum no Brasil, principalmente para os católicos. Nos demais casos, o recomendado é que haja um acordo entre empregador e quem precisa se ausentar do trabalho em dias específicos por causa da religião. Pode ser, inclusive, um acordo para compensação de horas. Com isso, trabalhador e trabalhador podem ser liberados e a empresa não tem prejuízo. Mas a Constituição Federal garante a liberdade de religião, independente de qual seja, o que envolve a participação em eventos de natureza religiosa. Por isso, a empregada e o empregado que se sentirem prejudicados podem procurar a Justiça do Trabalho para pedir a liberação do dia ou dos dias em virtude de razões religiosas. O Judiciário vai decidir a questão, o que pode se dar de diferentes formas: conceder os dias pedidos, estabelecer uma nova escala de trabalho, ajustar a jornada, colocar regras para a compensação, entender que o direito não é cabível e por aí vai. Ah, é bom lembrar que o empregado não pode ser dispensado, nem sem justa causa, só em razão de sua religião, porque aí é uma dispensa discriminatória. Até mais, pessoal! Ele pisca um dos olhos. Escrito na tela: Tribunal Regional do Trabalho, 2ª Região, São Paulo, Secretaria de Comunicação Social.